Olá pessoal, muito boa noite. Meu nome é Antônio Carlos, eu sou vice-presidente administrativo do Sescom São Paulo. Em nome do nosso presidente Reinaldo Lima Júnior, eu gostaria de dar as boas-vindas a todos vocês à nossa 158ª Câmara Setorial de Contabilidade, evento organizado pelo Sescom São Paulo, juntamente com os nossos parceiros. Gostaria de aproveitar e agradecer aos patrocinadores do nosso evento, Alterdata, BDO, Fenacon CD, OMI e Kion, e as pessoas que estão nos assistindo. Pessoal, não se esqueçam de se inscrever aqui no nosso canal, tá? Ativar o sininho para poder receber as atualizações e notificações do Sescom São Paulo. Tá, hoje nós temos aqui participando da nossa reunião, aqui dentro do nosso canal do Skype, os diretores da Câmara Setorial, Márcio Teruel, Carlos Limberti, Andréa Santos, o nosso amigo Newton, também nosso diretor aqui da Newton Araújo Faria, nosso diretor da Câmara Setorial, vários empresários e membros da Câmara que estão nos assistindo pelo YouTube. E também como convidado, o senhor Marcos Paulo, diretor comercial da Kion. Eu gostaria de chamar, já para iniciar e dar seu boas-vindas inicial, a nossa diretora Andréia, para poder também falar um pouquinho sobre um dos produtos da casa, que é o PQC. Andréia, por favor. Boa tarde a todos, obrigada Antônio Carlos. Eu gostaria de lembrar para vocês que o PQC Executivo Gold é 100% digital e está com as inscrições abertas, né, nos eixos de qualidade, inovação, gestão e empreendedorismo. Então, para quem quiser saber mais ou ter mais informações, vai ter um link no chat e aí clicando lá tem os detalhes desses eixos e como que vai ser, tá bom? Obrigada Antônio Carlos, bom evento a todos. Legal. Bom, lembrar também a vocês que os nossos eventos eles têm sempre a possibilidade da participação dos nossos colegas associados e filiados através do nosso canal aqui do WhatsApp não, desculpa, do Skype. Então, quando vocês estiverem fazendo a inscrição de vocês para o evento, se vocês quiserem participar e ter a possibilidade de interagir com a gente aqui nas conversas e nas discussões, por favor, coloquem, manifestem isso na inscrição, que vocês vão, a gente vai mandar para vocês aí o link de entrada no Skype e vocês vão poder estar interagindo com a gente. Gostaria de lembrar também que essa edição ela terá pontuação, na educação profissional continuada. Esse evento garante pontuação no CRC nas categorias Audi, CMN, SUSEP, PROGP, Perito, Previc e PRORT. Para poder pontuar, é necessário que vocês preencham os dados no link que será encaminhado no chat pelo YouTube, aí, tanto no início quanto no final do evento. Lembrando que só será pontuado os participantes que tiverem no mínimo 75% de permanência no evento. Então, a nossa equipe vai encaminhar para vocês aí logo mais o link para que vocês acessem e façam aí a inscrição, né, o acesso inicial. E mais ao final da nossa reunião, a gente irá encaminhar um novo link, para que aí, com o acesso do início e do final, a gente consiga verificar a participação de pelo menos 75% na reunião e, com isso, vocês possam fazer a pontuação. Aproveitar agora para pedir para o nosso colega Márcio Teruel também dar o seu recadinho a respeito do nosso encontro regional. Márcio, por favor. Desligado. Marcinho. É uma beleza, eu vou falar para você essas coisas. Então, boa noite mais uma vez, Antônio Carlos, colegas da Câmara Setorial, Liberti, Andréia, o Márcio, nosso convidado, Niltinho. Aproveitando a sua fala, Antônio Carlos, já está no link lá do YouTube para as pessoas fazerem a sua inscrição, já está disponível. Para a pontuação que você acabou de orientar e explicar muito bem. Colegas, é o seguinte: o Sescom
dentro das suas atribuições, dentro da sua proposta evidente de trabalho, mantendo, né, os desafios, cumprindo aí, com a sua meta de objetivos. Mais uma vez, estamos fazendo um evento regional. Ano passado fizemos, com a pandemia, porque o nosso evento era sempre presencial no interior. Encaramos o desafio de fazer um evento online, foi um sucesso ano passado o nosso evento, e o SESCOM decidiu repetir mais uma vez esse evento. Então, próxima semana, do dia 22 ao dia 25/6, das 8h30 da manhã às 10h30 da manhã, você, colega contabilista, tem um encontro marcado. Por que eu posso falar assim? Porque eu não consigo imaginar você, meu colega, não participando deste evento. Por que não? Primeiro, totalmente digital, online. Você pode assistir de onde quiser, da sua casa da praia, da sua casa de campo, né? Das suas férias. Não, férias não, né? Não pode brincar, né, Antônio? Cara, deixa o pessoal curtir as férias, né? Só o Newton. Só o Newton. Mas você pode, colega, participar deste evento de onde tiver. Detalhe, eu, por exemplo, sempre tive vontade de levar a minha equipe para participar do evento. Levei um ou outro algumas vezes. Por que não levei mais vezes? Por conta de custo, né? Hospedagem, viagem, uma série de coisas. Este evento online é extremamente econômico. Qual é o valor? R$ 85,00 para quatro dias de 2 horas cada dia para você participar deste evento. E como essa é a vantagem, você pode comprar uma inscrição, se você tiver um auditório, né, um espaço evidente, tem que tomar cuidado com a aglomeração, aquela coisa e tal que nós estamos vivendo nos nossos dias, mas você pode reunir quantas pessoas quiser com este link evidente para assistir. Então, você pega R$ 85,00, Antônio Carlos, divide isso por 4 dias, dá R$ 21,00. Você não compra uma coxinha, né? Aí, não, aí ainda onde mais... onde o Newton mora, não paga uma coxinha. É, onde o Newton mora, não dá para comprar praticamente nada com R$ 21,00, cara. O custo de vida lá é muito alto. Só para chique. Então, amigos... Estão me provocando. Então, amigos que estão conosco aqui no YouTube, nesse momento aqui, ao vivo, que vão assistir de repente depois... Faça a sua inscrição, a inscrição vai até sexta-feira, tá? Vão se encerrar na sexta-feira as inscrições, então corre lá, faça a sua inscrição, R$ 85,00 e participe desse evento. Nós temos 4 trilhas maravilhosas que serão abordadas e volto a dizer, você é empresário, está antenado, tem que estar participando do evento. Depois não adianta ficar reclamando, ai, meu sindicato, o sindicato está atuando e fazendo por você, mas você tem que fazer a sua parte, evidente que é lá e... fazer sua inscrição. Evento com conteúdo muito bacana, sendo elaborado com muito carinho para todos os empresários, vale muito a pena. Infelizmente, a gente não tem mais essa possibilidade de estar, nos reunindo presencialmente, que também é uma oportunidade muito bacana e agradável de network, de troca de experiências, mas na impossibilidade de fazer isso, a gente está buscando outras formas de levar conhecimento e levar informação para a nossa base. Então, como o Márcio falou, se inscrevam, porque vai ser um evento muito bacana. É isso aí, Márcio, obrigado. Bom, antes da gente começar, por último, aí queria passar a palavra para o nosso amigo Limberti, porque eu não sei aí se todos sabem, mas na Câmara de Contabilidade a gente tem um lema, não é isso, Limberti? Qual é o nosso lema, meu amigo? Antes de falar do lema, Antônio Carlos, eu queria só lembrar a toda a nossa audiência que no próximo dia 26, a Câmara de Contabilidade vai completar 18 anos de existência, já passando para a maioridade. Olha só, hein? É um projeto legal. De sucesso que eu tô desde o início. Ela já nasceu com sucesso, né? E agora nós estamos reinventando, né, a distância dessa forma, mas agradecemos bastante a nossa audiência e pela confiança, pelo trabalho que o SESCOM tem entregado para vocês. Né? E há 18 anos o nosso lema diz o seguinte, Carlão. Compartilhar o conhecimento nos faz sábios e a sabedoria nos faz bem-sucedidos. E é bacana, né? Porque ouvindo a Andréia falar um pouquinho e o Teruel,
O empreendedor capacitado, ele tem a chance de sucesso. Essa afirmação, ela pode não trazer nenhuma novidade, mas quem já sentiu na pele e no caixa a diferença que o conhecimento em gestão, marketing faz nos negócios, tem a real noção do quanto a qualificar é importante. Então, conheço o PQC e alguns cursos estão nesses com pontuando no EPC. É isso aí. Muito bem, Carlos. Bom, gente, vamos começar aqui o nosso evento de hoje. Vamos falar um pouquinho sobre caixa, né? Formas de proteção do caixa. E queria já iniciar agradecendo e passando a palavra para o nosso convidado, para o Marcos Paulo. Agradecer, Marcos, a sua disponibilidade em estar aqui conversando com a gente. Pedir para você falar um pouquinho sobre a Kion, falar sobre a atuação de vocês e de preferência também já falar um pouquinho sobre o nosso tema, o que você enxerga, o que você tem visto aí nas empresas, principalmente as empresas do nosso segmento, empresas do setor contábil que vocês conhecem tão bem, as dificuldades dessas empresas nesse momento de pandemia, as dificuldades que elas vêm enfrentando em relação à proteção do seu caixa, e como você acredita que isso pode, de alguma maneira, ser melhorado, mitigado os efeitos desses problemas. Marcos, por favor, fique à vontade. Muito obrigado. Boa noite a todos os participantes. É uma honra estar aqui com vocês nessa noite e poder colaborar aí um pouco com um tema que é tão bem visto, né, agora, essa questão de realmente ter que cuidar do nosso caixa e da nossa saúde financeira. Primeiramente, vou falar bem rapidamente da Kion. A Kion é uma empresa nova no mercado, recente, mas formado por executivos que já trabalharam há longo tempo nesse mercado. Eu já estou desde 92, fazendo 29 anos de mercado, junto com o Maurício Frisarin, que é um grande conhecedor também da classe contábil. Nós sabemos que o Maurício foi muito conhecido na época da Folha Matic, né, na qual foi vendida para o Grupo Sage em 2012, e ele foi executivo até 2014. Eu continuei na companhia até 2020, praticamente, onde nós entramos nesse novo projeto, que é a Kion. A Kion é um grande grupo, na realidade, formado por várias empresas, onde nós temos o Kion Bank, que é o banco oficial dos contabilistas e do micro e pequeno empresário. A gente tem feito aí uma aproximação muito grande com as entidades de classe, com a área contábil e empresarial, e procuramos sempre levar aí, de forma verticalizada, soluções que venham agregar cada vez mais benefícios para todo o nosso público. Também temos aqui uma corretora de seguros, que é uma corretora especializada em seguros também para a área empresarial e contábil. Nós vamos ter aí várias novidades no mercado. Em breve anunciaremos aí produtos inéditos no mercado brasileiro. Aqui é um Tech, é a empresa de tecnologia de sistemas inteligentes. Todos os sistemas daqui são sistemas já em nuvem, preparados para entrar na nova era, que é a tecnologia 4.0, que é a inteligência artificial, Big Data. Inclusive, nós na Kion já temos um assistente virtual, que é o Kion Bot, que é responsável por fazer toda a interação com o usuário. Nós estamos inovando a forma de manusear e usar os sistemas através da tecnologia 4.0. E com isso, trazendo todas essas inovações com várias frentes na área empresarial e assistindo sempre de forma consultiva as necessidades do contabilista e as necessidades do micro e pequeno empresário, tornando as tarefas muito mais fáceis e muito mais prazerosas de serem executadas, evitando retrabalhos através de inteligência artificial. Quando se fala em inteligência artificial, muita gente pensa em RPA, né, que é uma automação de processo, mas na realidade a inteligência artificial é muito mais que isso. Nós temos robôs hoje que você interage com o robô, conversa com o robô, e ele vai trabalhando por você. E isso faz com que você tenha
tenha mais tempo para cuidar realmente do seu negócio e foco mais nas suas estratégias para ganhar mercado e ganhar aí mais clientes e dinheiro, obviamente. É através de interações que nós temos, integrações do nosso ERP junto aos sistemas bancários, né, na realidade que é um bank, nós oferecemos para o empresário uma facilidade muito grande na parte de controle. Então, toda a parte de gestão, dashboards, o robô, a inteligência artificial é capaz de avisar o empresário daqui quanto tempo o caixa dele pode estar estourado, ele pode estar tendo um problema, ou seja, uma visão futura de fluxo, além de toda a automação. Hoje, para pagar uma conta, gerar um boleto, com simplesmente um comando por dentro do ERP, o seu banco já faz a execução do comando, não precisa entrar no sistema, depois ir lá no banco, refazer a operação, que é o que nós fazemos trivialmente no nosso dia a dia. Além disso, a inteligência artificial suporta toda a parte consultiva, de forma que você tem uma economia muito grande. Por exemplo, um escritório contábil que gera aí 500 mil boletos pagando R$2,50, R$3, até R$4 o boleto, através da parceria com a Kion, com o Kion Bank, você gera boletos abaixo de 90 centavos praticamente. Então, uma tarifa muito mais atrativa, já com toda a integração PIX, com toda a tecnologia de baixa automática, de geração de boleto automático. Então, o contador não precisa mais ter uma pessoa preocupada em gerenciar o financeiro dele, porque isso é tudo feito de forma muito natural pelos sistemas e pelos robôs. E não só os contadores, mas também o micro e pequeno empresário desfruta da mesma facilidade. Então, através de ferramentas inteligentes que nós levamos toda a tecnologia de forma a ajudar a operação e, principalmente, informar o empresário de quando realmente ele pode ter um problema de caixa e assim ele ficar mais preocupado em ter a saúde do negócio dele muito bem feita. Por outro lado, nós, como uma empresa recente e pensando muito em inovação e tecnologia, nós lançamos, inclusive comercialmente, uma forma muito mais atrativa de se ter um ERP dentro de uma companhia ou de um escritório. Então, ao invés de modular o sistema e cobrar pelos módulos, né, o que muita gente, numa época de crise, acaba trocando de fornecedor, indo para softwares gratuitos, cortando uma série de softwares que ele tem de gestão por causa de custo, aqui é um inovou mais uma vez e ela oferece, a partir de R$ 99,00, um ERP completo, com toda a parte do que é um shop, que é a parte de venda pelo app com integração ao comércio eletrônico, com integração 100% com o que é um bank, que é uma conta digital 100% gratuita, nós não temos taxa de administração da conta, inclusive mandamos o cartão Visa na casa do cliente sem nenhum custo. E com isso, nós fazemos com que o empresário cresça a mensalidade dele do sistema de acordo com o faturamento. Então, nós fizemos uma tabela progressiva, onde, de acordo com o faturamento dele, ele paga R$ 99,00, depois ele paga lá R$ 199,00, R$ 299,00, e assim vai aumentando conforme aumenta o faturamento dele. Ou seja, nós estamos ajudando as pequenas empresas que não têm condições hoje de ter um software, pagam aí em média R$ 300, R$ 500 num ERP, a terem o mesmo ERP a partir de R$ 99,00 e a gente cresce junto com o cliente. Então, desta forma, nós procuramos ajudar os clientes também a terem uma redução de custos, que acho que vai ser um dos temas abordados pelo nosso colega Carlos. Legal, isso aí. É importante. Acho que esse é um dos pontos cruciais nesse momento de dificuldade. Sobre num momento de pandemia, né, numa situação onde você deixa de ter o equilíbrio da entrada de recursos dentro da empresa, acho que o primeiro ponto que se tem que analisar
são medidas extremas e medidas muito rápidas, né? Quando se fala de caixa, você não pode esperar muito tempo para a tomada de decisão, porque isso tem uma tendência de se transformar em bola de neve muito rapidamente. E o pior de tudo é que a gente fica muito pressionado quando a gente precisa tomar decisões relacionadas à caixa, porque você tem que pagar suas despesas, às vezes você tem despesas que são urgentes, pagar a folha de pagamento, pagar lá os seus funcionários, pagar os impostos, e quando você se vê numa situação em que o seu caixa não tem o recurso suficiente para poder bancar aquelas obrigações, a gente fica muito pressionado a tomar as piores decisões, né? A tomar o crédito mais fácil, que é o crédito normalmente mais caro, e com isso acaba realmente criando o fator bola de neve, que é o começo do fim, né? Que é o que vai desencadear situações em que você talvez depois não consiga mais retomar o seu negócio. Então, o que a gente gostaria de discutir, e aí também pegar um pouquinho da experiência de cada um, e pedir para vocês que estão aí no YouTube também escreverem aí dentro do chat um pouco da experiência de vocês, é que tipo de medida que vocês adotaram, ou viram os seus clientes adotar, ou têm percebido aí como importantes nesse momento de crise, para que os nossos colegas que eventualmente estejam passando por situações como essa, possam se espelhar nesse tipo de atitude e, de repente, sair de uma reunião como essa que a gente está fazendo aqui com algumas ideias para colocar em prática. Eu queria começar falando, obviamente, sobre corte de gastos, né? Eu sei que isso não é fácil, mas eu, lá no escritório, a gente parou para pensar e a gente até que não teve tanto um problema tão sério com inadimplência de clientes na fase da pandemia, porque a gente não tem na nossa carteira um volume muito grande de comércio varejista, que eu acho que foi o caso aí da maior crise, né, em relação à interrupção de atividade, que deve ter gerado para os colegas de donos de empresas de contabilidade o efeito rebote aí de realmente também não receber os seus honorários, mas a gente começou a observar tudo aquilo que a gente podia cortar. E aí a gente foi para a prática realmente de começar a interromper e fechar esses contratos, encerrar esses contratos, sentar com alguns fornecedores e tentar reduzir, porque eu também passei por isso, eu também tive vários clientes que sentaram com a gente e buscaram redução de contrato. Então, a gente foi conversar com o cara que era o dono do prédio onde a gente estava, a gente foi conversar com alguns fornecedores de serviços que eram os nossos principais fornecedores. Então, a gente tentou realmente, de fato, partir para a ação em relação à questão da redução de custos. A gente mudou, isso foi uma redução muito significativa. A gente mudou o plano de saúde na época, porque a gente tinha um plano de saúde melhor, mas aí a gente sentou com os colaboradores e falou que aquele era um momento em que aí a gente ia ter que, infelizmente, fazer uma redução do nível de qualidade do plano para poder manter o plano para todo mundo. Então, assim, a gente foi para ações muito efetivas de redução de custo para poder tentar manter o caixa. Essa foi uma das primeiras ações que a gente fez. E aí eu já queria começar perguntando para vocês aí, começar talvez aí pelo Niltinho, que não deu ainda o seu boas-vindas, e aproveitar para permitir que ele dê o seu boas-vindas e também dar o seu depoimento aí, se ele chegou a fazer alguma coisa com relação a isso na sua empresa ou viu algum cliente fazer algo semelhante. Niltinho, por favor, seja bem-vindo. Um abraço, meu amigo. Estamos te ouvindo. Eu não diria tão bem, mas estamos te ouvindo. Ah, então agora, então, boa noite a todos. Boa noite para os seus colegas aí, que ultimamente viraram colegas de vídeo, né? Muito tempo aí que a gente já não se vê mais um ano aí, sem ver o pessoal. E tema bastante oportuno, né? Porque caixa, a gente já falava, né? Você fica perfeito, rebote, e se ele não pegava você lá atrás, ele pega você aqui na frente, né? Então, nosso escritório, exemplo aí do Antônio Carlos,
varejo. Eu acho que o Newton travou. Mas quando o atacado vem em algum momento, travou? Pessoal, não, voltou agora, voltou. Ah, tá bom. Ok, desculpe. Então, como falava, esse efeito ele chega em todo mundo no final da história, né? E assim, no nosso escritório também, a primeira das coisas que nós costumamos fazer foi a redução de alguns custos que você já enxergava como custos que podiam ser trabalhados, mas não tinha dia na correria, então, né? Enquanto está girando, né, você vai girando também essas vezes. Mas aí a partir do momento X ali da pandemia, assim, a partir de julho, ano passado, então começamos a rever nesse momento também questões de telefonia, uma vez que já estava 3-4 vezes com o pessoal em casa, telefonia que foi para as nuvens e tem uma redução de custo assim, gigante. A questão da tecnologia. A questão da tecnologia não dá para você dizer que é uma redução. Você faz algumas adequações, algumas trocas, mas há itens que tornam-se mais caros, ou pelo menos você passa a gastar coisas que você não gastava antes. Principalmente pela questão de segurança. Mas enfim, você mexe daqui, mexe de lá, você consegue cobrar alguns custos, né? Que podem trazer aí um refresco de caixa, se não imediato, mas lá na frente. E claro, você acaba passando também pela questão de mão de obra, né? Obra dos escritórios é o principal. E aí você tem uma questão de custo da mão de obra versus uma nova cultura, né? Porque não foi só questão de reduzir, aumentar, mas sim pela nova dinâmica de trabalho, essa dinâmica de trabalho de home office, né? Então, nós tivemos, por exemplo, troca de pessoas que encareceu a mão de obra. Por quê? Porque você busca um perfil de pessoas que tenha não mais responsabilidade, mas que tenha já uma dinâmica de trabalhar de maneira mais autônoma, né? E a pessoa que tem mais autonomia, ela tem que ser mais cara. E é necessário a autonomia. Por quê? Porque você passa a trabalhar com pessoas que têm que saber fazer a sua agenda. É diferente daquela pessoa que só consegue trabalhar com alguém 8 horas por dia supervisionando o trabalho. Então, Niltinho, deixa eu te falar, assim, a gente até que está te ouvindo aqui dentro do Zoom, mas os nossos amigos no YouTube, eles não estão te ouvindo e estão fazendo bullying com você, tá? Por exemplo, alguns colegas seus, como o senhor Salvador Strazeri, que você conhece bem, ele está falando que a sua bonita voz não está chegando bem. Não foi bullying. Seu Salvador é sempre muito elegante, né? Seu Salvador não faz bullying com ninguém. Mas o Valdeir, por exemplo, ele está falando que você está aprendendo a falar como robô porque você anda jogando muito videogame. Eu não sei se você joga muito videogame. Mas estão fazendo bullying com você. Eu não sei se melhorou agora, mas não sei se... Olha aí, tá vendo? Eu acho que você estava de sacanagem com a gente. Não, é que falaram a palavra mágica, videogame. Quem quer jogar? Valdeir. Só me dá um de Osasco. Realmente. Esse é um dos pontos da nossa nova
desse nosso novo modo de trabalhar, né? Nem sempre a comunicação sai ao desejado, né? É, ou você acha que está falando bem, mas o outro lado não está ouvindo como deveria, né? Ou como você acha que deveria. É, não vou me estender mais aqui, ou repetir, o Antônio Carlos, para não tomar mais o tempo aí. Então, avança de onde foi aí, se tiver alguma nova oportunidade de entrar, eu entro de novo. Tá bom? Não, claro, sem dúvida, vai ter sim. Não, legal, mas queria compartilhar aí também com o Teruel e perguntar para ele qual foi a experiência dele em relação a essa questão de redução de custos, se foi possível reduzir alguma coisa, se você primeiro precisou, né? Porque você é um caso diferente da maioria, porque você é um cara que não precisa muito dessa questão da redução de custo, mas de repente você quis, né? Só para ver como é que ficava. Então, aproveitar a oportunidade, né? Aproveitar a oportunidade. Falando do assunto, vamos fazer também, né? Isso. A gente estava brincando um pouquinho antes de começar a nossa reunião, né? Fazendo aquele esquenta nosso aqui, brincando. Como assim proteger o caixa? Primeiro você tem que ter o caixa. Como é proteger o que você não tem? Mas eu queria, na verdade, aproveitar a fala do Marcos, porque ele citou aí um negócio interessante. Por exemplo, Marcos, você falou do boleto a 0,99, certo? Correto. Correto. Isso, o crédito na conta em quantos dias? O crédito, na realidade, é em 6 segundos. Porque esse boleto é o boleto Pix. A partir do momento que o teu cliente faz o pagamento do boleto, nós fizemos o boleto de uma forma híbrida, também uma exclusividade da Kion, até pela questão cultural. Muita gente acha que para pagar um Pix, ele necessita ter o Pix como chave. Isso não é uma verdade. Hoje, qualquer software de banco, né, qualquer webbank, ele tem a possibilidade de você pagar um boleto Pix sem propriamente você ter a sua chave Pix. Muita gente ainda não se sente segura, apesar do alto índice que nós temos na adesão dessa tecnologia, que é exclusiva do Banco Central no Brasil e tem sido um case mundialmente. Mas o boleto Pix é um boleto impresso que nós geramos em questão de segundos, tanto no nosso software quanto no app, no Kion Bank. Eu seria capaz de mandar agora um boleto para cada um de vocês aí, bem rapidinho, para a gente testar, né? Podia testar, que assim eu começo a ter o caixa para a gente discutir. Mas a ideia é bem essa, que a gente gera um boleto híbrido com o QR Code e o cliente lê esse boleto em 6 segundos, o dinheiro está na sua conta. Show de bola. Beleza, eu queria entender esse processo, porque a gente já viu muitas propagandas desse tipo de produto, mas que demorava 1, 2 dias para chegar na conta, e aí fica um negócio meio complicado. Mas o que eu quero me ater, Antônio Carlos, é na proposta do Marcos, porque ele falou do custo do boleto a 0,99. Então, vamos lá, né? Temos que defender o nosso caixa. Nós estamos falando aqui de corte de gastos. Uma das coisas que eu entendo e que eu vejo assim no meio empresarial, né, principalmente nesse público que a gente atende de pequenas empresas, que é o meu público que eu atendo de pequenas empresas, esse pessoal não foi treinado para fazer planejamento financeiro. Eles não fizeram uma escola, um curso de planejamento para organizar as finanças, para organizar o fluxo de caixa dele. E aí, o que acontece com os nossos clientes e que eu tento mostrar para eles? Eles aprender a fazer uma conta muito simples. Então, vamos fazer uma conta besta. A pessoa emite 300 boletos por mês. Puxa vida, ele gasta, sei lá, R$3. Vamos pegar um custo barato de um banco, R$3 por emissão de boleto. R$3, ele emite 300 boletos, ele gasta R$900 por mês. Usando um boleto desse, que nem o Marcos explicou para a gente aí da empresa dele, esse camarada vai economizar R$600 por mês. Vezes, aí a conta, 12 meses. Então, ele tem economia no ano de R$7.200. E essa é a conta que o empresário não sabe fazer, não pensa para fazer. Então, às vezes, ele fala assim, vou economizar R$2. Seu problema, Márcio, não é R$2. Espera aí, cara, o seu problema começa com R$2. Né? Porque você faz a conta, não é de um boleto, não estou falando de um boleto, estou falando de 300 boletos vezes 12 meses. Se você multiplicar isso por 5 anos,
Essa é a conta que o empresário não sabe fazer, não para para pensar em fazer esse tipo de conta, de uma análise anual. Entendeu? Então, sem é dúvida. Isso que eu tenho tentado falar para os clientes. E aí você vê um exemplo, uma continha, um dadozinho, um detalhezinho, um boleto. Ele já tem economia. Quantas outras linhas? Aí vem de novo análise e uma gestão do negócio da pessoa que ele tem que fazer. Onde ele pode cortar gordura? Onde tem margem para eliminar gordura? E nem o Niltinho comentou agora há pouco, aí não sei se os colegas ouviram. Quanto tem grana, está pagando, está fácil, você vai rolando, paga, recebe, vai que vai. Mas e quando o caixa aperta, faltou a grana, aí você fala, putz, meu, e agora? Como que eu vou pagar essas contas, né? E eu aprendi também que o custo, né, o custo, despesa é igual unha. Você tem que cortar toda semana esse negócio, né? Porque cresce sozinho, você não precisa nem fazer fome. O negócio cresce isso sozinho. Aí. Entendeu? Então, eu aqui na empresa, eu tenho que fazer essa gestão de olhar onde dá para eliminar gordura. Tá certo? A gente tenta sempre procurar fornecedor mais em conta, tudo você tem que manter qualidade, uma série de detalhes, mas não pode deixar de olhar, né? Por isso se faz, a gente é contador, né, cara? Aí a gente vai brigar com os colegas nossos que estão aqui participando, porque nós estamos falando do caixa das contabilidades, né? Não estamos falando do caixa dos clientes, estamos falando do nosso. Claro. Poxa vida, claro. Nós, é aquele ditado verdadeiro, né? Que é casa, espeto de... como é que é isso? Casa de ferreiro, espeto de pau. Então a gente faz balanço para os clientes, apresenta, vai lá e discute com eles as despesas dele. Eu tenho esse hábito de fazer. Poxa, e não faço a minha? Não, aí não dá, né? Eu tenho que ter meu balanço também, eu tenho que ter meu relatório financeiro para eu poder analisar linha por linha, horizontal e vertical, e lá e comparar de um mês para o outro, subiu, desceu, e onde efetivamente é possível uma redução. É isso aí. Se me permite aproveitar o teu comentário, o que você falou é bem isso mesmo, é um pequeno detalhe do boleto e aí você começa a enxergar quais atitudes que você deve tomar preventivamente, né? É coisa que o empresário brasileiro é aquele que, como que é, põe a cerca só depois que o ladrão pula o muro, né? Então, esse é um dos papéis do robô hoje no RP. Ele avisar com antecedência que o caixa dele pode ter problema daqui 15, 20 dias. Com isso, o que acontece? Essa projeção, os dashboards e toda a inteligência artificial faz com que ele comece a se preocupar antes do problema surgir, e não depois que o problema já está instaurado e aí ele sai desesperado. Outra facilidade é a questão de vender online. Hoje, eu dei um exemplo, inclusive, para a minha equipe, quando nós fomos desenvolver o que é um shop, foi assim, ó, nesse instante, eu falei para eles, um monte de empresário está baixando as portas e pensando assim, que burrada eu fiz de não ter corrido atrás de vender online e agora para mim fazer isso, eu não sei fazer, custa caro, né? E aí muita gente se engana com isso também. Nós temos um perfil de um público em específico, acho que até na sua grande maioria, que acha que fez uma loja online e colocou na internet o produto vai vender sozinho. Aí ele descobre que isso exige um investimento, que é quase igual ele montar uma outra loja, uma filial, e a hora que ele vai pôr na internet, ele precisa investir pesado em marketing, mídia, impulsionamento digital, e aí ele descobre que isso é praticamente uma outra empresa para, né, para ele. Através desse que é um shop, nós conseguimos fazer com que ele já esteja na internet sem nenhum custo adicional e ainda impulsionado pelas entidades. Então, pela Associação Comercial da cidade dele, pela Fecomércio do estado dele, ou até mesmo pelas entidades de classe aqui, no caso, os sindicatos e os CRCs, para a área contábil. Então, isso que é uma forma inteligente dele fazer com que as ferramentas sirvam ele, né? No começo ainda, o Antônio Carlos, ou você, né, brincou comigo, Marcos, como que ganha 1 milhão por dia, né? Falei, como ganha, eu não sei, eu vou ensinar como usa as ferramentas, né? E o nosso papel é bem esse, é prover ferramentas de que o empresário passa a ter domínio da situação e com isso tenha mais facilidade de fazer a gestão. Eu vou cometer uma inconfidência aqui, não foi isso que você falou não, viu? Você falou que ensinar como gasta,
Não, eu tinha comentado um pouco antes com o Márcio, quando você entrou, eu falei que ia ensinar a gastar. Bom, Limberti, como é que você acha de tudo isso? Eu acho que a redução de custos ou despesa é o primeiro aspecto que você tem que buscar realmente, né? Mas nós temos mais alguns itens que eu entendo que buscar novas fontes de financiamento. Tá? Se você tem um problema, eu acho que isso é muito interessante. Uma outra coisa também é o controle do seu endividamento. Por quê? Porque você está deixando de pagar impostos hoje e um dia você vai pagar. E esse dia está próximo, né? Então não está muito longe. Então, para você trabalhar o caixa, eu acho que essas informações de redução de custo e despesa é importante. Teve um cliente nosso que não conseguiu negociar contratos e ele utilizou a pandemia para entrar com uma ação na justiça e conseguiu muitas coisas boas no processo dele. Tá? Então, Marcos, Paulo, eu gostaria de saber o seguinte, no teu braço financeiro, aonde a gente... Carlos, deixa eu só aproveitar, desculpa te interromper, é só aproveitar o teu gancho aí da sua fala para colocar uma questão que foi escrita aqui pelo nosso colega Carlos Batistão, nosso vice-presidente institucional do SESCOM e da ESCOM. Ele dá boa noite a todos os amigos aqui e está perguntando se nessa dificuldade, nas dificuldades da pandemia, além de cortar gastos, se vale a pena obter empréstimos ou deixar os tributos conservar o caixa, ou seja, não pagar os impostos para poder manter o caixa. Né, se isso pode ser perigoso para o futuro da empresa. Então, foi um dos pontos que você colocou aí. Né? É uma questão que eu vejo muito cliente fazendo, tá? Que é realmente a primeira coisa que o cara deixa de pagar ou que ele pensa em deixar de pagar e que não traz uma consequência imediata para ele em relação à questão de cobrança e tudo mais, né? É óbvio que se ele precisa de certidão, e normalmente na nossa categoria a gente não precisa muito disso, mas assim, se ele não precisa de certidão, isso não é algo que traz um problema imediato para ele. Então, em muitos casos você vê empresários deixando de pagar impostos para poder se financiar com os impostos, né, em relação ao seu caixa. Mas só colocar essa questão do Batistão para você dar continuidade. Então, é bem por aí mesmo. E eu queria ver com o Marcos Paulo, né? Parece que ele tem um braço financeiro, né? Nesse braço financeiro, Marcos, você tem uma fonte de financiamento lá com umas taxas atrativas? Como é que é? Eu sou teu cliente? Nós temos, por enquanto, alguns projetos que nós iniciamos, por exemplo, com o Conselho no Rio de Janeiro, para a área contábil, e agora com a inscrição o evento da Conescap com o VECOM, onde nós vamos financiar o evento, né, praticamente a inscrição dele no evento, até 12 vezes. E aí, com taxas bem atrativas, a gente faz essa antecipação e pagamos à vista a entidade. Nós pretendemos ter outras fontes de financiamento com juros bem atrativos, mas ainda estamos dentro desses projetos focados ainda no contador. Legal. Antônio, desculpa, essa questão pode falar. Essa questão do imposto, né? Até o Batistão coloca lá, isso seria perigoso para o futuro? Eu vou falar, eu passei uma época também difícil e eu pensei em fazer um caixa, eu pensei comigo, vou ficar 12 meses sem pagar o imposto e vou fazer um caixa com esse imposto que eu estava precisando. Beleza. E aí, calculei quanto daria esses 12 meses, o caixa que ia dar, e falei, bom, daqui 12 meses eu tenho que começar a pagar. Não só o imposto mensal, mas eu também vou pagar a parcela desse raio desse imposto atrasado. E aí eu falei, puxa vida, mano, isso aqui vai ser perigoso, pode virar uma bola de neve. Pode virar. E aí eu pensei, fiz conta, falei, quer saber de uma coisa? Não vale a pena eu fazer isso. Eu não vou entrar nessa fria, porque depois eu tenho medo de não conseguir colocar em ordem. E aí eu reverti, na verdade, eu inverti a questão do gasto
E onde que eu ataquei? E é um ponto interessante para chamar a atenção dos nossos colegas aqui. Eu ataquei na minha pessoa física. Em vez de, eu parei de olhar só o caixa da empresa, os gastos da empresa, que já estava numa situação complicada naquela época, e falei, cara, eu tenho que mexer na minha pessoa física. Se eu não mexer na minha pessoa física, no meu salário, na minha retirada mensal, eu não vou conseguir pagar o imposto, eu vou ficar com um problemão. E eu já vi muitos clientes, não sei se os colegas têm aí esses tipos de casos de clientes nossos, que você ia lá, a empresa bacana, bonita, os carros na garagem, a diretoria, tudo carro novo, lindo, bonito. E aí, passado alguns anos, você olha e fala, cadê aquele camarada? Eu tenho alguns casos aqui de exemplo que eu admirava, inclusive, o meu cliente, a empresa dele, e tal, falava, puxa vida, que legal, olha, eu espero um dia chegar numa condição parecida com a dele. E cadê esse camarada hoje? Está quebrado. Hoje ele não tem carro para andar. Por quê? Por quê? Porque ele nunca parou para olhar na pessoa física. Tem gente fazendo desconto em duplicata, deixando de pagar imposto para fazer prolabore, para ter gasto pessoal. Cara, você mata a galinha de ovos de ouro. Pior do que isso, né? Assim, eu tenho casos de clientes que tem um ou dois que, assim, me revolta pelo lado pessoal. Você vê o cara matando uma empresa boa, que o cara, na verdade, ele faz investimentos pessoais com o dinheiro da empresa e a empresa se endividando, né? Ou seja, ele quer que a empresa banque os seus investimentos pessoais, né? Comprando imóveis e coisas assim, com a empresa mandando dinheiro para ele para que ele pague as prestações dos imóveis e a empresa endividada, assim, ou seja, o cara imobilizando dinheiro e tomando dívida. É um negócio totalmente absurdo e sem sentido. Então, por outro lado, eu tenho clientes que eu admiro muito, que o cara, todo ano ele chega para mim e fala assim, ó, ano que vem eu vou dar prejuízo. E a gente precisa analisar os gastos, os custos, porque ano que vem o mercado está indicando que eu vou dar prejuízo, eu estou vendo, já conversei com os meus clientes, não tem um ano que ele dá prejuízo. Mas, e ele sabe que não vai dar, mas eu acho que ele parte sempre de uma ideia de que ele precisa criar um primeiro um climazinho ali de situação vulnerável para que as pessoas procurem ali e saiam atrás de coisas que possam ser cortadas, de gastos que precisam ser cortados. É que nem você falou, é que nem unha, precisa cortar sempre. E a partir daí ele consegue otimizar uma série de coisas. Eu acho isso inteligente da parte dele e faz muito bem para a empresa. Oi, Antônio Carlos? Fala, Newton. Estão conseguindo me ouvir bem aí? Estou sim. Ah, então tá bom. Assim, nessa linha da que a gente está aí do corte de gastos, né? É a busca pelo caixa, em específico aí para as nossas atividades, né? Eu acho que a questão colocada aí dos impostos, ela tem que entrar sim na balança, né? Num primeiro momento, aí como todos os demais gastos, de uma maneira neutra. Por quê? Porque nós, diferentemente de alguns ramos aí, como dos nossos clientes, né? Que tem meses bons e meses ruins, a tendência das empresas contábeis com a maior parte dos ganhos são ganhos recorrentes, né? Você consegue fazer, né, uma análise um pouco mais longa do que alguns dos nossos clientes, né? Que um mês é de um jeito, o mês seguinte é do outro. Enfim, né, os nossos clientes estão com uma dificuldade adicional ao que eles sempre tiveram, né? No nossos casos, o fato da receita ser recorrente, então você consegue pensar, e eu acho que nesse pensar, a questão do imposto, ela tem de ser levada em consideração, sim, quando confrontada com a questão das taxas de juros do sistema financeiro. Que é justamente o primeiro em que você entra quando tem alguma dificuldade. Né? Então, a primeira dificuldade, você entra no sistema financeiro. Né? E a taxa de juros do sistema financeiro, seja pelo uso do cheque especial, seja pelo cartão de crédito,
né, que muitas vezes é utilizado dentro do escritório para custear aí algum tipo de despesa, mas principalmente o cheque especial, ele deve ser considerado versus o imposto. Porque o imposto, nós que mexemos com o imposto no dia a dia do cliente, sabemos bem disso. Você tem a questão da multa, né, que... É o que mata, na verdade, né? Os 20, mas assim, mas você sabe que você sabe até onde ela vai, né? E tem além dela a taxa Selic, né? No sistema financeiro, que acaba, infelizmente, sendo sempre o primeiro a ser utilizado, o percentual é muito maior do que isso. Então, muitas vezes, o financiamento junto ao governo, né, com aquelas devidas cautelas, né, olhando sempre, que nem a gente fala para os clientes, né, fazer a pirâmide dos impostos. Né? Então, esse ano que passou, a gente falou muito disso no escritório para os clientes. Olha, a pirâmide dos impostos. Então, cara, você vai deixar de pagar governo? Então, faz o seguinte, pensa primeiro aí no FGTS. Né? O FGTS teve um benefício aí do governo em prorrogar alguns meses, e é o imposto que a gente sempre fala, olha, é o primeiro que você deve pensar, porque ele pode travar, muita gente não se liga nisso, mas ele pode travar a sua retirada de qualquer forma, seja distribuição de lucro, seja pagamento de prolabore, né? A legislação que trata do fundo de garantia, ela é lá de 1960 e alguma coisa, né, e que diz que se você está em aberto com o FGTS, você sequer poderia tirar até o prolabore. Né? Então, a gente sempre fala, olha para a pirâmide dos impostos e pensa nele, sim, porque ele pode lhe ser interessante. Eu concordo, acho que é interessante, é bacana, sim. Mas hoje, assim, o que eu vejo que inviabiliza muito é a multa. A taxa Selic está maravilhosa, né? Se você for comparar com o sistema bancário, é uma taxa hoje que está menor do que as taxas de juros dos bancos comerciais, mas quando você bota 20% de multa, a coisa fica mais complicada. Andréia, por favor. Olá. Eu acho que as medidas adotadas aqui por mim foram basicamente as mesmas, né, de olhar a questão dos impostos, olhar a questão do caixa, e eu não tinha uma reserva, né, e alguns clientes saíram, a gente teve algumas empresas que fecharam, não tinha muito comércio, mas eu tinha clientes de prestação de serviço que também parou, trabalho com pessoal de TV, por exemplo, então complicou bastante, e alguns não conseguiram dar sequência, ou ainda estão parados. Então, eu tive uma queda de caixa. O que, que eu tive que fazer? Pensar nessa questão dos impostos, mesmo que temporariamente, né, não recolher, e aguardando essa questão pelo menos até o meio do semestre, aí, ou segundo semestre. E a questão do caixa, eu vi também as minhas questões com o banco. O que, que eu podia fazer em relação ao banco para conseguir, de alguma forma, não utilizar os limites ou se utilizar... não por muito tempo, e com as taxas, né? Então, eu tenho observado isso, fiz algumas negociações em relação a isso, porque a taxa era menor, então eu observava isso. E a questão do prolabore. Prolabore, eu praticamente suspendi, só faço retiradas quando eu realmente necessito, porque eu preciso salvar a empresa, né? Então, eu faço desta forma, não sei se é a mais correta, porque como empresária eu preciso viver, né? Mas eu vejo que se eu também ficar só sangrando para me manter na pessoa física, não vai ter nem para a empresa e nem para mim. Então, eu tenho que ficar de olho nisso. Então, o que eu fiz foi isso, olhar para o imposto, olhar para a questão do banco, o que o banco poderia me ajudar naquele momento. E vou ser sincera que tive bastante ajuda nesse sentido. E os clientes que eu pude negociar, inclusive, eu tive que alguns negociar para menos, né, mensalidade até para manter. Então, isso também foi ruim para mim. Mas eu não tinha o que fazer, eu tinha que fazer dessa forma. Então, olhei para isso, algumas despesas eu cortei, eu já falei isso algumas vezes aqui nas câmeras, eu não tenho folha de pagamento, então isso facilitou para mim, porque eu trabalho com freelancers, então eu fui ajustando, mandando o trabalho conforme eu conseguia, e não tinha a necessidade de pagar folha, fundo de garantia, não tenho, eu tenho tudo com freelancer, então terceirizado com outras empresas, parte dos processos como folha. Eu não faço mais, porque eu resolvi trabalhar 100% home office. Também foi uma questão de custo.
Estou em uma sala que eu não vou, então para que eu vou manter esse aluguel e tudo mais? Eu fiz dessa forma, trouxe tudo para casa, ajustei as pessoas que trabalham junto comigo e fui vendo o que eu podia cortar de gasto com o sistema, coisas que eu não estava utilizando e uma série de outras coisas também para tentar segurar as pontas até passar e segurar. Não tive muito inadimplência, mas, de qualquer forma, reduzir as mensalidades, porque era necessário naquele momento, também não foi tão benéfico para mim, mas eu mantive o cliente. De alguma forma, eu consegui ajudar ele também, porque senão iam ser duas empresas morrendo, né? A dele e a minha. Então, eu fiz dessa forma. E para mim, funcionou. Ainda está funcionando, não está 100%, né? A gente acho que ainda vai aí sofrendo, aí, até pelo menos o final do ano. Mas é o que eu tenho conseguido fazer para me manter. Legal, legal, isso é importante. Você tocou num ponto que é um outro item que eu gostaria de colocar, que também foi algo que a gente fez no escritório. A gente também vinha com empréstimos de banco, que a gente já tinha tomado há alguns anos, e a gente vinha mantendo, pagando direitinho e tudo mais, e já tinha conseguido dar uma certa equilibrada no caixa para não ter que pegar mais empréstimo, mas a gente tinha um custo financeiro disso. E aí, nesse momento de redução de taxa de juros e com essa questão da crise, da pandemia, surgiu para a gente, obviamente, a oportunidade de tomar créditos com custos financeiros mais baixos. Então, essa foi também uma coisa que a gente fez. Foram duas coisas, na verdade, em uma só, que foi alongar a dívida e reduzir o custo financeiro. Então, essa também é uma alternativa que precisa ser estudada. Aliás, precisa ser feita da mesma maneira que se faz com a questão da avaliação dos custos, de forma permanente e rotineira, precisa ser feita com relação à portabilidade de empréstimos e de crédito. Você precisa estar olhando isso de maneira bastante habitual, porque as oportunidades de créditos com taxas mais baixas, elas aparecem o tempo todo. E fazer essa troca, né, fazer essa substituição de dívida, ela é muito interessante e muito saudável para a empresa, para reduzir o custo financeiro e alongar a dívida, diminuir, porque quando você alonga a dívida, você diminui parcela, né, diminuindo parcela, você melhora fluxo de caixa, melhora custo financeiro. Então, é um ponto importante que as empresas também que fazem essa questão da gestão de caixa precisam observar. Né? Tomem cuidado com o crédito mais simples e mais fácil, porque isso é, obviamente, a gente tende a tomar isso, e isso já aconteceu com a gente várias vezes no escritório, não foi uma vez só, não. É o tal do caixaval, é a conta garantida, é o blá, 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 que... Olha, você tem isso disponível, está na sua conta, e aí aquele dia que o cliente ia te pagar e não te pagou, e você tem uma despesa para pagar, e assim, e às vezes, quando você tem alguém, que é o nosso caso, que faz os pagamentos do dia a dia, que é a moça lá do financeiro, chega uma hora que você precisa falar para ela assim, não tome o dinheiro. Porque, você tem uma conta para pagar nesse dia? Com quem é? Ah, é com fornecedor X? Beleza, deixa eu tentar falar com o cara. Amigão, você consegue prorrogar para mim até o dia tal? Porque senão, se deixar só por conta dela, ela vai pegar o dinheiro da conta garantida naquele dia. E o teu cliente vai pagar no dia seguinte ou daqui 2 dias e você já tomou o dinheiro na conta garantida um dia, outro dia, outro dia, quando você vê teu custo financeiro tão em cima. Então, assim, depende da gente também fazer uma gestão um pouco mais ativa e mais próxima ali do caixa, né, para poder também tomar esse cuidado de não estar gerando esses custos financeiros o tempo todo. Então, esse é um outro ponto que eu acho que é fundamental e que é importante também fazer mudança do perfil da dívida, alongamento. E a gente teve várias oportunidades agora. Nem todas as empresas conseguiram, mas... Pronamp, esses créditos que o governo
soltou aí no período da pandemia, pelo menos para a gente acabou dando certo, a gente conseguiu pegar. Não sei se mais alguém pegou, vocês chegaram a tomar esse tipo de crédito, Carlos, Newton, Teruel? Eu tomei. Tomei sim para fazer a folha, porque era um dinheiro muito barato, era muito barato, e aí pensando na proteção do caixa, falei, não sei o que vem dos meses pela frente, eu vou tomar essa grana agora e vou guardar o meu caixa. Porque a gente está naquela incerteza, né? Que sabia se ia abrir de novo, se não ia abrir o mercado, que quando abrisse, o que ia acontecer, se quem ia estar vivo depois. Então, na intenção de proteger, eu peguei sim na primeira oportunidade que eles liberaram. Abrindo de novo agora na próxima semana. Não entendi, Carlos. Na próxima semana está abrindo mais uma linha de crédito que o governo liberou do programa. É, assim, é uma alternativa interessante, precisa ficar de olho. Essa opção dos bancos digitais também é um universo novo que está se criando, né, como é o caso da Kion. Eu também conhecia pouco desse universo de bancos digitais, mas estou conhecendo um pouquinho mais agora. Mas, assim, até onde eu sei, Marcos, você me corrige se eu estiver errado, uma conta digital, a única coisa que você não pode fazer, a única diferença em relação à conta corrente, é que você não movimenta dinheiro e cheque, não é isso? O restante, você não, faz dinheiro, todas as movimentações dinheiro, normais. O dinheiro movimenta através dos bancos 24 horas, você saca em espécie, né? Não, eu digo de fazer aporte, depósito em dinheiro, essas coisas. Não, você faz o aporte através do Pix. Ou de transferências boleto. Bancárias, isso. É. Mas então, a única restrição digital. É depósito em dinheiro e depósito em cheque, né? Mas o restante é normal. E nós, por exemplo, nós nem implantamos TED DOC, porque ia nascer com um banco novo, uma tecnologia morta. É, nós já iniciamos, nós somos inclusive um dos pioneiros a lançar o Pix no Brasil. Então, assim, o Pix ele substitui muito bem toda a transação, né, financeira, imediata, com muito mais efetividade. Apesar dos rumores que tinham de fraudes e tudo mais, o Pix ele é tão seguro quanto um movimento de TED ou DOC. Ele corre o mesmo risco de um TED ou DOC, obviamente, se o usuário não souber utilizar, mas a tecnologia ela prevê até uma rastreabilidade maior, o Pix. Inclusive, a Receita tem acesso a todas as informações do Pix. Então, assim, a forma de você rastrear qualquer tipo de fraude, de crime, é muito mais eficaz. Legal, bacana. Aqui estão os nossos amigos Luiz Bacchini falando que também pegou o Pronamp. O nosso amigo Valdeir falando que parece que a taxa agora desse novo Pronamp vai ser mais alta do que a anterior. Mas, de qualquer forma, mesmo sendo mais alta, elas são taxas... São taxas que provavelmente são mais baixas que os bancos comerciais. Lembrar também, pessoal, que o Sescom São Paulo tem um programa, né, que é o RETEC, que é um programa de apoio aos escritórios de contabilidade, né, às empresas contábeis, onde nós firmamos parceria com a Desenvolve SP, que é a Agência de Fomento de Crédito do Estado de São Paulo. E lá nós temos linhas de crédito, tanto para investimento quanto para capital de giro, com taxas de juros muito mais baixas do que os bancos comerciais. Essa é uma linha de crédito disponível para todos os associados e filiados do Sescom. Então, acessar a página do RETEC, analisar lá quais são as condições para acesso a esse crédito. Mas a gente tem um volume de crédito que foi disponibilizado pela Desenvolve SP para o Sescom, para os associados do Sescom.
Então, esse é um dinheiro a um custo muito mais baixo do que o custo dos bancos comerciais. Obviamente, ele não é mais baixo do que o Pronamp, porque esse crédito do Pronamp foi realmente um empréstimo a um custo extremamente subsidiado, mas ele seguramente é um crédito muito mais baixo do que dos bancos comerciais. Então, avaliem com carinho para poder, quem estiver precisando, né, para poder realmente fazer alongamento de perfil de dívida, pegar um dinheiro de capital de giro para uma necessidade de proteção do caixa, porque é um dinheiro com uma taxa bastante razoável, né? Você consegue pagar em 5 anos, por exemplo, com um perfil mais longo e com isso proteger o caixa. É para esse tipo de situação de necessidade que a gente tem que buscar créditos como esse, né? Bom, pessoal, acho que a gente está chegando no fim aqui. Antônio Carlos. Nossa... Fala, Newton. É, assim, ainda em cima da questão caixa, né? E também considerando o que eu acabei de falar, né? Nós temos uma atividade diferente dos clientes, principalmente dos clientes que são comerciais, que, portanto, nós não temos uma prática no dia a dia de avaliar desconto como os clientes pelos aqueles critérios de, olha, eu vou dar um desconto para girar uma mercadoria mais rápido ou vou dar desconto para acabar, né, com uma mercadoria. Exatamente. Que deveriam ser esses os critérios, né, das empresas que a gente sabe que não são usualmente feitos por esses critérios, né? E daí vem grandes prejuízos, né? Nesse momento você percebe clientes dando desconto simplesmente pelo fator caixa, né? E com isso daí acabam muitas vezes tendo prejuízos, né? Prejuízo básico, né? E do nosso lado aqui, como empresas de serviços contábeis, eu acho que vale sim a atenção para aquilo, né? O cliente, ele também vem solicitando desconto nessa época, ele vem porque virou moda, né? Ele vem solicitar o desconto porque alguém solicitou para ele e porque o mercado solicita, e ele solicita também, né? E claro, né, nós somos um fornecedor diferente dos demais, que o número dele circula pela gente, né? Eu tive nessa pandemia, né? O caso, a pessoa vem, não só desconto, mas vem 2-3 meses sem pagar honorários, e ele está em mais contratação. As declarações de faturamento que ele precisa sempre apresentar aí para fornecedores e clientes, mostrando aumento de faturamento, você acompanhando que o recebimento dele está acontecendo, né? E você fala, pô, mas peraí, por qual motivo você quer um desconto, né? O que justifica aqui, né? Ou seja, os números deles passam pelas nossas mãos. Então, nós também temos que aproveitar esse momento de fazer uma leitura, né? Sermos mais criteriosos na leitura dos números que estão à nossa disposição, para também não dar margem aí a uma situação que nós sabemos que o desconto é fácil de você aplicar, mas para você depois retomar ao volume normal, quando ele volta ao normal, e nós conseguimos saber quando ele volta ao normal, é mais difícil, né? Então, eu acho que é um critério importante aí para a gente adotar. É olhar o número, olhar para o que está acontecendo, já que, diferentemente dos outros fornecedores do nosso cliente, nós somos o fornecedor que tem o acesso privilegiado. E temos que hoje olhar isso também a nosso favor. Concordo plenamente. Eu sou bastante criterioso quando um cliente vem solicitar desconto. Eu acho que a gente, melhor do que ninguém, tem toda a condição de perceber demandas justas, né? Acho que a gente consegue diferenciar demandas justas de demandas oportunistas. No meio dessa, né, dessa salada toda, sempre tem os oportunistas. Eu procuro ser bastante duro, assim, no sentido de não abrir muito a possibilidade para oportunista.
Eu tenho um tive um caso recente aqui de um cliente que é daqueles casos em que você pega o cara totalmente desorganizado, totalmente bagunçado, coloca tudo em ordem, cria estrutura gerencial, coloca o cara nos eixos, e aí o cara está todo bonitinho e vem com conversa fiada de que o mercado tem gente cobrando menos. Assim, o mercado tem gente cobrando menos sempre e tem gente cobrando mais sempre. Assim, você vai... A pulverização que existe no nosso mercado, existem muito poucas profissões no Brasil. Então, assim, sempre vai ter quem cobre mais e sempre vai ter quem cobre menos. Não dá para ficar comparando isso. E o cara te troca por uma mixaria, mas eu falei, não vou reduzir. O cara foi embora. Paciência, vai com Deus. Às vezes o cara fala assim, ah, mas você... Por não reduzir R$500, R$800, você perdeu o todo. Cara, vai voltar, né? E vai voltar, e quando voltar, vai ter que pagar a valorização da bobagem que fez e os consertos que a gente vai ter que fazer. Porque tem hora que você tem que ser realmente mais duro com quem é oportunista e valorizar aquele que realmente é parceiro. Tem cara que é parceiro. Tem cara que você dá o desconto e fica feliz de dar o desconto porque ele está com você no momento de dificuldade, ele sabe reconhecer quando você tem que aumentar o honorário, pode negociar, discutir. Tem cara que é duro para discutir, mas ele reconhece. Agora, oportunista, a gente tem que tratar como oportunista. Né? Mas eu concordo com você. E buscar sempre possibilidades, que a gente também não falou, de faturar mais. Né? Também é uma alternativa. Não é fácil faturar mais, não é fácil, principalmente, arrumar novos clientes, mas tentar ver numa situação como essa, onde você pode, talvez, para o seu próprio cliente que está precisando reduzir custo, ver o que você pode fazer para poder, talvez, até faturar um pouco mais para ele. Né? Esse cara está precisando reduzir o custo lá, tem 3 pessoas no financeiro, precisa ficar com uma só. Você não pode absorver uma parte do serviço dessas pessoas lá? Né? Tem um cara no faturamento, você não pode emitir nota para ele? Você tem até o pessoal do fiscal que faz isso, né? Que conhece muito bem essa situação. Então, de repente, a gente também tem que começar a se reinventar, olhar para o nosso negócio mais como um centro de serviço compartilhado do que como uma empresa de contabilidade e começar a oferecer mais serviço para os nossos clientes. Às vezes, a gente ajuda o cara lá a reduzir e aumenta do nosso lado aqui, né? É um jeito da gente também, de repente, driblar a crise e oferecendo mais serviços, né? Bom, eu já falei demais e a gente já estendeu bastante o nosso tempo. Eu queria ir passando a palavra para todos vocês, para poderem falar o que vocês quiserem falar ainda, para finalizar, e já dar o seu boa noite final, começar com as meninas, que nós só temos uma, então começar com a menina, começar com a Andréia. André, fica à vontade aí para a sua fala final. Queria agradecer mais uma vez a oportunidade de estar numa discussão dessa, super importante, né, para a gente nesse período. Eu acho que ainda vai ser importante por um bom período. E bom saber que a gente tem ferramentas, né, no mercado que podem auxiliar de alguma forma. E eu já fiquei até interessada, porque eu trabalho sozinha, o escritório sou eu, né? Então, muita coisa, o que eu puder automatizar ou mecanizar já ajuda. Então, agradecer por participar, agradecer a todos que ficaram com a gente até agora, né? Isso é importante para nós, para a Câmara, para o SESCOM, continuar fazendo o trabalho que faz. E dá um até logo, né? Até a próxima reunião da Câmara, estaremos por aqui novamente. Obrigado, Antônio Carlos. Obrigado a todos. Boa noite. Valeu, obrigado, André. Niltinho. É isso aí, gente. Fui falando com vocês e consegui chegar em casa. Também agradecer aí a participação de todos. Um assunto bastante, bastante oportuno pelo momento e também, assim como a Andréia, acredito que ele será oportuno ainda por um bom tempo. E esperamos, né, que mesmo passando todo esse cenário, que venha aí a prosperidade, que venham bons negócios, e virão bons negócios para todos nós, em todas as regiões,
e que a gente possa tirar empresarialmente desse momento é esse cuidado, né? Esse cuidado com o negócio de uma maneira assim mais próxima, né? Essa proximidade com o caixa, com o RH, com os clientes, né? Porque, de novo, a gente tende a... É do ser humano, né? Você tende a ir andando conforme a música, né? E você deixa para um momento desse para fazer coisas que, de fato, poderiam ter sido feito antes. Boa noite a todos aí. Obrigado pela oportunidade, Antônio Carlos. Legal, bacana. Limberti? Também agradeço a oportunidade de participar em mais uma Câmara de Contabilidade. Marcos, Paulo, obrigado pelas ferramentas apresentadas. Dizem que os problemas nos fortalecem, né? Então, eu acho que as empresas que tomarem as medidas corretas e resistirem a essa crise, com certeza, sairão muito mais fortes, em uma posição muito favorável, podendo crescer junto com o país. Boa noite. Isso aí, Carlão. Márcio. Obrigado, Antônio Carlos, todos os colegas aí, principalmente os nossos amigos que nos acompanharam aí pelo YouTube, pela presença, pelas perguntas, pela participação, isso é muito importante. Não esquece de passar, deixar o like lá no YouTube, né? Para que a gente, para que as redes sociais do SESCOM possam crescer. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Também isso é muito importante para o SESCOM, para a entidade. E agradecer ao Marcos. Deixa aí, não sei se dá para deixar o contato aí para o pessoal. Aí, Eliane, do YouTube. E o seguinte, né? Falando de caixa, né? Tem um ditado popular que fala assim, que o dinheiro não traz felicidade. Então, faz o seguinte, me dê todo o seu dinheiro e seja feliz, cara, tá? Não tem nenhum problema. Abraço a todos, boa noite. É isso aí, manda um pix, né, Márcio? Manda um pix. É isso aí. Estou disponível aqui para fazer teste de boleto, tá? Bom, agradecer muito a presença do Marcos, que se dispôs a estar aqui com a gente, conversando, e passar a palavra para você, Marcos, para que você também dê o seu boa noite e se despeça do nosso pessoal. Antônio Carlos, eu que agradeço aí a todos vocês, ao SESCOM pela oportunidade. Acho que é sempre válido e saudável a gente compartilhar conhecimentos e principalmente essa questão de novas tecnologias, de inovações que está vindo com o mercado. Obviamente a crise é desfavorável, mas ela faz todo mundo crescer, né? Como nosso amigo disse, todo mundo sai muito mais forte e investe em novas tecnologias, investe em novas formas de fazer as coisas. A gente vê aí a própria videoconferência, as reuniões virtuais, que a gente adiantou aí o país ou o mundo em 5, 10 anos nessa questão. Então, assim, hoje todo mundo vê como é fácil, na realidade a tecnologia já estava aí disponível, né, e tem muito mais a surgir e muito mais coisas ainda a mudar no mercado e crescer com essa questão. Então, eu acho que a questão do crescimento é válido e a gente tem que estar também preparado para o fim da pandemia, né, para a época das vacas gordas, que, se Deus quiser, virá em breve aí com o reflexo da vacinação e de tudo que está acontecendo nesse momento no Brasil. A gente sabe que a população brasileira é grande, que leva um pouco mais de tempo, mas a fé em Deus do brasileiro também é maior. Então, é isso aí. Desejo a todos aí uma ótima retomada e pensar realmente em mudanças, em investir em tecnologia. E só lembrando que é um bank, apesar de ser um banco vertical, ele é um banco sob convite, não é um banco aberto, mas todos os contabilistas, apenas com o número do CRC, conseguem abrir a contas em segundos e já operar através do sistema da Kion Bank sem nenhum custo, tá bom? Uma boa noite a todos aí, obrigado. Olha, só lembrando o pessoal do evento aí, ô, gente, vamos participar do evento regional e faça a sua inscrição aí, não se esqueça. Legal, isso aí. Bom, é isso aí, é o que todo mundo falou. Acho que, de fato, o crescimento e a evolução, eles vêm realmente com o desconforto. Acho que o conforto não nos leva ao crescimento nem à evolução, é o desconforto que faz isso, né? É o incômodo, são as dificuldades, é isso que faz a gente se mexer, é isso que faz a gente andar.
É isso que faz a gente buscar formas de melhorar, formas de reduzir custo, de melhorar o nosso caixa, de melhorar a nossa empresa. Acho que todo esse trabalho que a gente tem, que a gente busca para poder trazer situações melhores e de gerar melhores margens para o nosso resultado, de uma situação de dificuldade, ele permanece quando a empresa está numa situação melhor e com mais receita. Então, ele vai melhorar as nossas margens, ele vai melhorar o nosso lucro. Então, isso, de fato, é algo que vem e fica para o futuro, né? Eu agradeço muito a participação de todos vocês. Como o Márcio disse, se inscrevam para o nosso encontro regional. Façam também a sua inscrição aqui no YouTube, ative o sininho, dê o seu like, para que a gente possa também crescer aqui nas nossas redes sociais. Agradeço mais uma vez, em nome do nosso presidente Reinaldo Lima Júnior. Boa noite a todos, um abraço e até a nossa próxima reunião da Câmara Setorial de Contabilidade. Abraço, boa noite a todos. Boa noite. Boa noite.